aí galera, eu sou o Anderson, queria deixar aqui o convite para no próximo sábado conferir junto com a gente a festa BPM Stage em São João Batista, galera de peso no line, com certeza vai ser sonzeira a noite inteira, então fica o convite, BPM Stage, sábado, dia 31 de maio em São João Batista.